Pequenas igrejas, grandes negócios. Apresentação: Pastor Robs Pobre da Silva. Olá, muito boa tarde. Meu nome é Pastor Robs Pobre da Silva e hoje no nosso programa Pequenas Igrejas, Grandes Negócios, nós vamos entrevistar o pastor Belésio de Souza, que realizou na semana passada mais um empreendimento de sucesso, que foi a Fogueira da Rapelança, glória a Deus. Um evento de arrecadação onde ele explodiu de ganhar dinheiro rapelando o bolso dos pobres. Amém, glória a Deus, glória a Deus, glória, glória, glória a Deus. Glória! Exatamente, Robos Pobre, queridos ouvintes. Olha, a Fogueira da Rapelança foi o maior sucesso, graças a um trabalho de lavagem cerebral, quer dizer, de marketing muito forte que a gente realizou em todas as nossas igrejas. A gente conseguiu rapelar mais de 1 milhão de pessoas que compareceram ao estádio do Cambuçu do Saco Preto, em Bom Pastor do Meninópolis, Jacaré do Sul. 1 milhão, meu Deus! 1 milhão! Vejam só, 1 milhão! 1 milhão! Exatamente, 1 milhão de crédulos, quer dizer, de fiéis que compareceram e deram tudo o que tinha nos bolsos. O evento foi um sucesso, as pessoas chegavam lá e davam cheque, dinheiro, joia, davam tudo, ó. Eram totalmente rapeladas, mas saíam de lá sorrindo, quer dizer, tá tudo certo. Até quem não tinha onde cair morto chegava lá e limpava a carteira em doação pra gente. Olha que beleza, minha gente, olha só. Glória a Deus, glória, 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 glória. É isso aí, foi uma das melhores arrecadações da história da nossa igreja, que vai finalmente possibilitar a compra da minha ilha em Angra dos Reis com mansão e heliponto, que eu sonho desde que eu fundei essa bagaça. Quer dizer, é segredo. Amém? Amém! Olha aí, minha gente, olha aí, mais um pastor de atitude, mais um exemplo de sucesso aqui no Pequenas Igrejas, Grandes Negócios. Amém! Amém! Você que tá aí escutando o rádio, dirigindo o carro, tá endividado, irmão, tá sem dinheiro? Faça como o pastor Belésio e monte a sua própria igreja e arrebente os cornos de ganhar dinheiro. Glória a Deus! Glória, glória, glória. Pequenas igrejas, grandes negócios. Apresentação: Pastor Robs Pobre da Silva.